Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't we? Warcage Horizon vai começar em breve. Boa sorte. Chegou cedo, mas o próximo evento do Arcade Horizon vai começar em instantes. Aproveite! Generoso! Bom, é o espírito do Horizon, né? Vamos mandar um agradecimento? Just like the sunrise, you know that we gonna light it up tonight. We gonna
Thank you.
Você chegou ao destino.